é a banda do Caneco, aquela banda legal pra cá, Caneco, que dança pra cá, Caneco. Por falar em dançar, querem aprender uma nova coreografia? Quer dançar mais uma? Novidade da banda do Caneco? Deixa eu apresentar pra vocês o nosso corpo coreográfico, nossas dançarinas tchutchuá. Achu, ya, ah. Então, chega junto, vem aprender uma dança nova junto com a banda do Caneco. Quero ver todo mundo dançando, senão a gente vai tocar só um pouquinho. Se o pessoal entrar no clima com a gente e pular alto, a gente vai trazendo coreografia. Vamos lá! Die Hände, sag die Hände. Tchutchuá, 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 wa, tchutchuá, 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 wa. Auf die Plätze, auf die Plätze. Streck die Hände, streck die Hände. Fäuste machen, Fäuste machen. Tchutchuá, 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 wa, tchutchuá, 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 wa. Auf die Plätze, auf die Plätze. Streck die Hände, streck die Hände. Fäuste machen, Fäuste machen. Daumen hoch, Daumen hoch. Tchutchuá.